Boa tarde, bom dia ou boa noite você que vai ver esse vídeo. Aqui é a geladeira finalizada Black Piano. Trabalho da Elohim Envelopamento, juntamente com a Daiane Esteves, que está aí atrás da câmera filmando. Está aqui, nossa geladeira finalizada. Mostra aqui os detalhes pro pessoal aí. Como que ficou. Detalhado. Mostra o outro lado como que tava lá. Aí, ó. Já era. Deus abençoe.